Brasil é mundial, é global. A gente está num desenvolvimento de tecnologia tal que hoje é possível que maiorias se organizem de uma forma que nunca foi possível. Você. Por que você? Porque você, eu não sei se já percebeu, mas você se tornou cabeça de pirâmide. Cada grupo de WhatsApp que você tem no seu celular é uma pirâmide. Se você joga lá alguma coisa interessante, aquele negócio vai se propagar, porque cada uma das pessoas que está na sua pirâmide é cabeça de outra pirâmide, um fenômeno brasileiro. O que aconteceu com Lava Jato, o que aconteceu com investigações no Brasil nos últimos 3 anos, trouxe uma conscientização para a população brasileira que nunca houve. Tudo que a gente desconfiava que acontecia, acontece pior do que a gente imaginava. O brasileiro está enraivecido, essa mudança é muito alta, e o que vai acontecer aqui nesses próximos 5 meses, só Deus sabe. Porque vai ser uma guerra entre informações corretas, com informações falsas, com as pessoas espalhando notícias de um jeito que não aconteceu em nenhuma eleição. Passar. A gente está vindo de décadas de uma era onde o poder estava com empresas e políticos. E a gente está indo para uma era, nós não estamos lá ainda, infelizmente, mas nós estamos indo para uma era onde o poder está com a sociedade. Mexeu com a sociedade, tem reação rápida, cria responsabilização. Cria altamente, pessoas que tiveram o privilégio de ter tido educação de qualidade, desenvolvimento de cognição e compreensão do que está acontecendo aí, passam a ter um papel cidadão, uma responsabilidade cidadã. Algo que não existia no Brasil consistentemente no passado, mas que já há alguns anos começou a aparecer. Pessoas do Congresso, talvez do Poder Executivo, pessoas que comecem a fazer as coisas de um jeito diferente. Façam política e governo e administração pública de um jeito diferente. Com a propagação de notícias que a gente tem hoje, os resultados disso começam a se espalhar. Se a gente conseguir, em 2022, nas próximas eleições, já termos alguns exemplos de formas diferentes de administração pública nesses 4 anos, talvez 2022 seja um ano onde a gente consiga mudar o Brasil de trilho, onde o exemplo de quem faz diferente já seja reconhecido, não seja tão temido quanto está sendo hoje. É absolutamente fundamental isso. Não vai ser, não vão ser os políticos e as elites que já estão junto com os políticos que vão tomar a rédea dessa mudança. E não vão ser as classes mais vulneráveis que vão tomar as rédeas dessa mudança. Seria uma injustiça esperar isso de quem está tentando sobreviver. Então eu acho que eu estou muito feliz por fazer parte de um grupo que tem essa responsabilidade. Porque eu acho que a mudança é possível, eu acho que a mudança é provável e eu acho que ela já foi indicada por outros lugares. A gente acabou de passar por movimentos de sucesso anti-establishment na Argentina, na França e nos Estados Unidos. Não gosto do Trump, não estou defendendo o Trump, mas é o de pegar essa oportunidade e de alguma forma influenciar a nossa sociedade e estar perto da gente. Eu tenho certeza que com essa tecnologia, um país que adota a tecnologia com velocidade maior e até países desenvolvidos, a gente tem a chance no Brasil de fazer essa mudança democrática antes dos outros e quem sabe assim a gente começa a recuperar o nosso terreno no mundo competitivo global. Obrigado. Obrigado.